saco de gesso, ele pesa 40 quilos, você vai utilizar em cada placa 2,5 kg de gesso. Você vai comprar um saco de gesso com quantas placas vai fazer com um saco de gesso? Cada placa vai utilizar 2,5 kg, quantas placas faz um saco de gesso? 16 placas. Então, qual que é o custo da sua placa? Um saco de gesso hoje, em média, ele está de 20 a 25 reais o quilo, dependendo da sua região. Senão você mistura com gesso e ele não dá liga aqui. 3. Essa ideia. Um 1% de sal. Tá. Porque ficou muito forte. Entendeu? Então a gente fez com 2. O gesso vai secar muito rápido porque tá com sal, lembra? Tá com sal na água. Então você faz. Você faz assim, ó.